rapaziada, sou eu de novo. Dessa vez vou fazer uma açãozinha diferente para vocês. Vou colocar para três públicos. S10, primeiro aí, ó, S10, com suspensão a rodas aro 24 e lotada de som. Olha. Se liga no motor de Chevette. Ou 100 mil no Pix. É você que escolhe. Pera aí. Vem comigo. Fala, rapaziada. Ó o jumento. Bom dia, boa tarde, boa noite aí. Os demais da frequência. Bora começar mais um videozinho pro canal, né? Certeza. Sextou, né, bebê? Aqui é sexta-feira. Tamo pronto aqui pro problema. Rapaziada, mostrar pra vocês aí a novidade aí da loja FM e um pouco da nossa ação. O Chevetinho não tá aqui agora, mas vou mandar um videozinho pra vocês aí. Seguinte, tamo inaugurando a lojinha nova do GFM hoje. As margens da BR-365. Em frente ao posto Patão aí, ó. Em frente ao posto Patão na BR-365. Se liga. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Caminhãozinho do nosso parceiro aí do Carmo Paranaíba. O Pikachu. Se liga. O cachorrão aí, ó. Vamos retocar o pretinho dele aí. Lembrando, hein, galera? Frente tudo alto desse jeito aí. Ó, o Pieres. Opa! Aí. Propaganda pra vovô ali, ó. Hã? É problema. Se liga, galera. Inaugurando a lojinha aqui. Já vou responder a muita gente aí, ó. A gente não tá finalizando, não estamos encerrando a loja lá no Posto Avenoi. Não tem como parar com a loja lá, o pessoal lá é nosso parceiro e lá é, a gente tem o pátio na frente da loja, deixar os caminhões tudo e tal. Virando ali, ó, dá 2 km o Posto Avenoi, mas muita gente tá com o caminhão rastreado, alguma coisinha. Não consegui aí. Então nós resolveu fazer essa aqui, ó, de container. Olha que top. Com o nosso parceiro aí, Lava Jato, pai e filho, né, do Matheus. Pessoal que vim na loja, já pode programar aí, ó. Deixar o caminhão Lava Jato aqui. Olha esse empresão aí. Olha o Chuck Norris aí, ó. Você também é lá do Nordeste? Ceará. Você é da... Hã? Pena Forte, aí, ó. Cara, é Pena Forte. Vai pra lá, ó, rebaixado. Vamos morrer aí, ó. Ô, Martins! Ô, Martins, colocou um para-choque. Aí o caminhão do Pires, ó. Rodinha Rodline. Top, olha que top. Rodinha Rodline, caminhãozinho pequenininho. Pikachu ali, eu tô esperando tirar o golzinho. Não vai parar o Pikachu ali também. Instalando ali uns sprays ali na alta elétrica ali. E galera, vou mostrar pra vocês ali, ó. A S10 do sorteio. Lembrando que é 50 centavos numa promoção. 3 opções. S10, rodão 24, pneu tudo zero. Suspensão A. Som Stark aí, ó. Aí. Eu vou desligar isso aí. Feita. Depois de passar muita raiva com o pessoal lá de Brasília, que bichão uns ratos, deu tudo certo. Frentona da Raikaut. Por enquanto, colocamos um banheiro aqui improvisado, galera. Vamos fazer. Estamos pedindo liberação a Copasa. Vamos puxar água também. Aí, frentona da Raikaut. Todinha nova. Roda um 24, já falei pra vocês. Tudo bom e do melhor, galera. Aí. Potência tudo banda. Vocês sabem que eu sou nojento, né? Só não deu mais certo que eu passei raiva com aqueles povos lá, galera. Aí o Chuck Norris, manda um salve pra galera do canal aí. Salve. Como é que é seu nome? Miguel. Miguel. Salve, pessoal. Esse povo aí tá tudo à toa, velho. Tá, agora é só alegria, né? Agora aí. Já deu certo. Ô, Zé Macuco. É, Macuco. Tá caladinho hoje, não tá? Vou dizer que a hora que for fazer a ação da Lacraia, ele vai ganhar. Fiquei com dó da Lacraia, doido. Hã? A Lacraia vai bater a Macuco. Coitado dela. Vai acabar com ela. Vai acabar com ela. Aí, galera, ó. Uma loja então pra atender o pessoal aí. Vende os pendrive. Aí, vou mostrar pra vocês aqui, ó. A patinete ainda na cor cinza, né? Patinete na cor azul. Pikachuzão na 2x. As camisas, blusa de free. Pretinho, GFM. IT Loop. Watt Daytona. Os caminhãozinho. Tapinha de poca. Isso aqui eu não sei o que é, não. Você faz a escrita aí, ó. Aí, ó. Botadorzinho de pneu. Bandeira. Touca. Bonel. Cerveja. Camisa, boné. Os adesivos aí, ó. Camisa feminina. De criança. Adesivo GFM. Aí. E o Pedro aí, ó. Opa! E o Miguel. Hã? Miguel tá pouca ideia hoje. Miguel tá naquela fase lá que é pega a latinha de coca, bebe uma coca e depois tá com a cerveja lá dentro pra ir beber. É, ele é igual a Thaís. É mesmo? Assim mesmo, depois você assiste o vídeo lá, você deixa o comentário. Eu sou o Miguel. Tá? Aí, galera, cheirinho. Aí. Chama.
E lembrando, galera, os ETzinhos de vender. E lembrando, galera, vocês viram aí a entrega da BMW, top foi. E agora é essa aqui, ó. Entrega em qualquer lugar do Brasil. Ou a S10, lotada de som. Ou o Chevette que eu gastei 130 mil pra fazer, galera. Até a antena dela é preta, ó. Ou o Chevette que eu gastei 130 mil pra fazer. Mais 30 mil. Chevette 2.0, 16, válvula AP. Motor do Gol G3 GTI. Mais 130 mil, tá com 700 cavalos o Chevette. Você escolhe um desses três prêmios. Ou S10, ou Chevette mais 30 mil, ou 100 mil no seu Pix. Fechou, turma? Então tá aí, então. Vou deixar o link pra vocês aí na descrição do vídeo. Já corre lá, faz sua fezinha. Vocês estão ligados que a gente entrega nessa cidade e faz a bagunça ainda. Tô sendo trezão aí, ó. É os guri. Fechou, turma? Então bora. Corre no link lá, depois eu ver se eu gravo o Chevette pra vocês aí. É os guri. Mais tarde grava mais um pouquinho, né? Fazendo bagunça. Ó, oh, rapaziada. Se liga, então. Inauguração que hoje foi muito doida, não deu nem pra nós coisar, né? EPH, e aí? Deu bom, graças a Deus. Fora a outra loja, né? Só às vezes pensa que nós vamos desfazer da outra loja, não tem não, é. A beira da BR aqui, ó. Tendo 13 vai ficar aqui. Se nós tivesse pensado em uma, a gente tinha feito um pouquinho mais alto pra ele entrar de baixo, essa daí vai ficar aí também, ó. Vamos trazer o Chevette, coisa arada. Agora eu finalizo o vídeo pra vocês aí. Ah, tá em boca não, só não é problema. Mas arrumou até um skate, só. Patineia, né? Ganhei minha cesta! Ó, oh, Tia Canal, você não. A vida inteira você não presta, né, vagabundo? Você sabe quanto que é uma passagem aqui? Hã? Vamos ver se o cavalo anda. Olha, olha. Não era demais, não. Mas você quer ver se anda? A vida inteira você foi problema, né? A vida inteira não foi problema, é amigo do bocão. É os guris, não tem que fazer, não. Você era meu colega de sala, quando nós estudávamos. Nem eu, nem ele, lá no formou. Hã? Desoltou? Meu Deus. Bora, os guri.